Saudações e complicações, amigos! Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal GMT-3, o canal que descomplica as complicações. Se inscreve, like e sininho, ajuda a gente a fazer o canal crescer cada vez mais. No vídeo de hoje a gente tem uma história, a gente vai conhecer um pouco da história da Tecnos, uma das maiores fabricantes de relógio no mundo, tá? E entre as 10 maiores, tem uma relevância no mercado nacional impressionante. Um terço de todos os relógios vendidos no Brasil pertence ao grupo Tecnos, e hoje a gente vai conferir um pouco da história, como que a Tecnos chegou ao que é no dia de hoje. Para a gente conhecer um pouquinho da história da Tecnos, a gente tem que voltar muitos anos. E a história da Tecnos começa na cidade de Welschenhorer, na Suíça, quando Urs Gunsinger nasce em 1723 e se torna um exímio mestre relojoeiro. Há ainda hoje um relógio criado por Urs no museu naquela cidade. Urs tem um filho batizado de Melchior Gunsinger, que herda do pai todo o amor pelos relógios e também se torna um mestre relojoeiro. No ano de 1900, Melchior cria a empresa M. Gunsinger Hug, na mesma cidade. Os negócios crescem rápido e a empresa de Melchior torna-se a maior indústria da cidade, empregando cerca de 400 pessoas. O neto de Urs e filho de Melchior, Joseph Gunsinger, dá sequência à tradição da família na indústria relojoeira e se especializa na cidade de La Chaux-de-Fonds, que era a meca da indústria relojoeira do mundo na época. Ele assume os negócios do pai e cria a Gunsinger Brothers em 1920, que administrava junto com os seus quatro irmãos. Em 1924, decide rebatizar o nome da empresa para Tecnos, que deriva do grego tekne, ou destreza, arte. Tudo segue bem e a história da Tecnos começa a se misturar com o Brasil no ano de 1954, quando Mário Gotems inicia a importação de relógios através da importadora Centauro, no Rio Grande do Sul. Em 1958, ele começa a trazer os primeiros Tecnos oficialmente para terras brasileiras. Com preços competitivos e com relógios de excelente qualidade, utilizando os calibres Valjoux e ETA, por exemplo, o sucesso da marca atinge seu auge em 1970, quando surge o conceito do suíço mais pontual do mundo. Isso nas importações para o Brasil. Até então não havia nenhum tipo de produção da Tecnos aqui em terras brasileiras. No ano de 1970, Joseph Gunsinger morre e a Tecnos na Suíça é vendida e transferida para a General Watch Company. Em 1973, o Brasil passa a ser o principal mercado do mundo, vendendo mais de 1 milhão de unidades naquele ano só no Brasil. O outro mercado mais rentável para a Tecnos era o Japão, berço do quartz no mundo. Com o sucesso da marca Tecnos no Brasil, a Centauro importadora muda seu nome para Tecnos Relógios S.A. Faziam muito sucesso nos anos 70 os modelos Alarm Date, Borazon, o modelo Sports Graph, em várias versões, inclusive esse modelo Regata, a famosa linha Sky com Sky Ace, Sky Bird, Sky Eagle, Sky Sonic, Skylight e, é claro, o famoso Skydiver, que já era uma romagem do Submariner. Falando em quartzo, a Tecnos também foi duramente afetada pela crise dos anos 70 e era comum naquela época as empresas se juntarem para diminuírem seus custos. E em 1977, a Tecnos passa a ser fabricada nas instalações da Edox, na cidade de Biel. Logo, outra marca se junta a eles, a Certina, em 1980. E nessa hora a gente começa a ver a história da Tecnos se misturando também a outras grandes marcas de relógios, como a Edox e a Certina. Em 1982, a empresa é vendida, junto com todas as suas marcas, para o seu importador no Japão. Lá, ela é rebatizada de Gunsinger Brothers Tecnos Watch Company. E já havia naquela época interesse da Tecnos aqui no Brasil de produzir seus próprios relógios, e a Tecnos, agora no Japão, concede ao importador uma licença limitada para usar a marca Tecnos, permitindo que ele projete e produza relógios com essa marca. A partir dessa licença, em 1984, aí sim a Tecnos começa a fabricar os relógios aqui no Brasil, na sua fábrica lá em Manaus, mas até então eles só tinham licença para fabricar e vender aqui no Brasil. Em 1995, a dona da marca no Japão vende todos os direitos da Tecnos para o Brasil e toda a América do Sul para a Tecnos Relógios, que em 2002 assume aí sim toda a operação da marca. Eles passam a deter o direito de uso do nome Tecnos no mundo inteiro.
A partir daí, a Tecnos se consolida como uma das maiores marcas de relógios do mundo, 10ª maior fabricante de relógios e a 2ª maior marca de relógio das Américas, só perdendo para a Timex. Ela vendeu em 2017 2,6 milhões de relógios. 1/3 dos relógios vendidos no Brasil pertence ao grupo Tecnos, junto com as suas outras marcas, né? Eles produzem em Manaus sob o regime CKD, ou seja, eles importam componentes de países como China e Japão para montar na Zona Franca, utilizando aí os subsídios fiscais. Eles possuem uma subsidiária na China e distribuem marcas como a Mormaii, Fossil, Euro, Diesel, Michael Kors. As marcas Dumont e Condor também pertencem à Tecnos. Eles compraram em 2013. E ela é uma empresa de capital aberto. Em 2013, eles fizeram aí o IPO na bolsa e agora você pode comprar ações da Tecnos. E apesar de muita gente olhar com certo desdém para a marca Tecnos, comparando ela com o passado, né, pensando, ah, poxa, a Tecnos era boa quando ela era suíça. Mas uma coisa ninguém pode negar. Um brasileiro resolveu trazer essa marca para o Brasil e poucos anos depois assume toda a operação dessa marca. Então é uma operação de sucesso. Com certeza tem a sua história marcada aí no universo da relojoaria, tem a sua relevância no mercado, até nacional, sem ser desconsiderando somente o nicho da relojoaria, mas com certeza um grande feito. Tem uma fábrica imensa, 7 mil metros quadrados lá em Manaus, uma indústria, acabou se transformando num grupo, englobando aí várias marcas, já distribuiu Seiko no Brasil, distribuiu Timex no Brasil, então tem a sua relevância no mercado. Ela mira as classes B e C e tem tido muito sucesso ao partir, né, para esse tipo de perfil de público. 1/3 das vendas de relógios pertence ao grupo Tecnos, então realmente são números aí consideráveis. O próprio Skydiver, talvez aí o relógio mais emblemático produzido no Brasil, fabricado há 33 anos aí nesse novo formato. Enfim, uma empresa que gera empregos para nós brasileiros, recolhe seus impostos, está sujeita aí aos mandos e desmandos dos governos que entram e saem. Se existe crise, eles estão participando dessa crise também. E é claro, o contrário também, se existe períodos de prosperidade, eles estão aproveitando para fazer seus negócios progredirem como todos nós ansiamos. E é claro, com certeza, a Tecnos escrevendo aí parte da história da relojoaria mundial com uma caneta brasileira. Grande abraço para todos vocês que trabalham não só na Tecnos, mas também como em todas as indústrias relojoeiras aí do Brasil. Todos vocês têm o meu respeito e o meu abraço. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, falando um pouquinho da história da Tecnos. Que Deus te abençoe sempre e cada vez mais. Participe das nossas mídias sociais. Sorteio domingão aí do Citizen Fugu. Fique ligado que domingo à tarde a gente vai fazer o sorteio do Fugu. E é isso aí, mande seu vídeo aí falando saudações e complicações para a gente utilizar nas aberturas dos nossos vídeos. Filma ali na horizontal e se inscreve lá na nossa conta do Instagram e visita a nossa loja, lojagmt.com.br. Um abraço, galera. Deus te abençoe. Tchau, tchau. Valeu. Doutor, que relógio diferente é esse? É um Tecnos executivo com calendário permanente. Com esse relógio você dispensa todos os calendários. Ele mostra tudo. Os dias da semana, o dia em que você está e até o dia da semana que vai ser o próximo dia 30. Por isso ele é diferente de maior utilidade. É um Tecnos executivo para pessoas que decidem. Tecnos, o suíço mais pontual do mundo.